muito tempo que os jogadores de Brookhaven estão esperando que venha alguma Game Pass de comandos de admin. Só que enquanto essa Game Pass não chega, eu descobri vários comandos muito legais e interessantes que a gente já pode usar aqui no Brookhaven de admin. E é por isso que nesse vídeo eu vou mostrar vários comandos que a gente pode usar aqui no Brookhaven, conseguindo até mesmo ficar invisível em muitos outros segredos. E olha, agora eu quero testar um mito aqui. A gente tem esse carrinho roxo aqui, né, no Brookhaven, e a gente vai precisar colocar ele, cara. Porque nesse mito meio que a gente tem como ficar super rápido. E depois que a gente coloca esse carro roxo, a gente tem que subir aqui em cima nessa parte. E agora, basta pegar esse sofá bem aqui e segurar ele na mão. Agora, é só entrar em primeira pessoa, entrar no carro e sair dele. Agora a gente vai ficar todo bugado assim, andando desse jeito. Agora a gente precisa colocar esse emote aqui. É basicamente o emote de KO. E aí, rapidinho, a gente tem que ir lá e pegar outro emote. Eu peguei esse daqui, né? E aparentemente era pra gente ficar bugado, né? No meu caso, não funcionou nem um pouco, cara. Eu não entendi por que não foi. Mas dizem que quanto maior o avatar, mais fácil fica. Por isso eu vou trocar o meu avatar. E olha só, peguei um dos maiores avatares possíveis aqui do Brookhaven. Então deixa eu vir aqui pegar o sofá novamente. Agora é só entrar aqui no sofá em primeira pessoa e agora sair, beleza. Agora deixa eu colocar aqui, ó, o emote de KO e prontinho. Agora deixa eu colocar aqui outro emote aleatório e vamos ver se foi. Eu percebi que eu tenho que pegar o sofá aqui depois. Pronto, peguei o sofá e a gente vai bugar. E agora é só fazer outro emote. Vou pegar essa dança aqui e vamos ver se isso aqui vai funcionar agora. É, comigo não deu certo, cara. Testem aí e ver se dá certo com vocês, que pra mim não deu, mesmo com o avatar bugado. É, cara, eu fiquei bem tristinho aqui que não funcionou e tudo mais, mas pelo menos eu tentei. Mas todos os jogadores de Brookhaven sabem que nas casas cada um tem seu cofre, onde qualquer jogador pode entrar e, se pegar uma C4, pode roubar o seu cofre e ficar com todo o seu dinheiro, o que não é muito bom. Por isso as pessoas se perguntam, qual é a casa com o cofre mais seguro do Brookhaven? E eu vou mostrar isso pra vocês agora. E a casa mais protegida de todos é essa casa amarela aqui. Essa casa é a mais segura simplesmente pelo simples fato dela não ter cofre, é isso mesmo. Você pode procurar em todos os cantos, até na biblioteca, nessa passagem secreta aqui, só que não adianta, cara, você não vai achar, porque ela não tem cofre. Por isso é a única casa que ninguém consegue roubar seu dinheiro. Já a casa menos segura é essa casa aqui da creche. E isso é basicamente porque quando você sobe bem aqui nessa parte de cima, com uma simples escada você pode invadir ela mesmo que ela esteja trancada, vindo por essa parte aqui. E pronto, você está dentro da casa. Só que tem muitas casas aqui pra gente ver qual que tem um cofre mais seguro. Por isso, eu vou entrar no servidor público e vamos ver qual casa é a mais segura de todas. E olha, entrei aqui no servidor VIP, cara. Eu vou pegar aqui simplesmente um carro aleatório. Acho que eu vou pegar um novo carro aqui da atualização. Pode ser esse aqui que é muito bonito. E agora, vamos atrás aqui das casas do Brookhaven, né? Eu até coloquei aqui, ó, velocidade máxima. E agora vamos chegar aqui nessa casa aqui pra ver se é segura mesmo. E eita, mano, tem até a polícia aqui. Eu tenho que ficar atento. Só que a casa tá destrancada, então vai ser mais fácil entrar. Eu tenho que tentar achar o cofre dessa casa. Só que parece que ele até que é seguro, porque não tá tão aparente esse cofre. Mas eu descobri que o cofre, na verdade, fica escondido atrás da parede. Então é só eu clicar nessa planta e pronto, eu já consigo acessar o cofre. E pronto, mano, eu acabei de pegar o cofre aqui muito fácil. A segurança dessa casa aqui não foi muito boa não, viu? Sendo bem sincero. Vamos ver a dessa outra casa aqui. Será que vai ter alguém aqui me esperando? E eita, mano, ai, tá cheio de gente aqui. Espero que elas não tenham me visto, né? Mas acho que ninguém me viu não. E eita, velho, tem um cara bem aqui. Acho melhor tomar um pouco de cuidado. Tem várias pessoas aqui, eu não tô nem aí. Quer saber? Eu vou logo entrar aqui dentro e vou pegar esse cofre. Haha, peguei, agora eu vou embora. Até que foi bem fácil pegar esse cofrinho também, cara. E além de que tinha um monte de gente da casa, simplesmente ninguém me parou. Olha só a garota bem aqui. Deixa eu ver o que ela quer me dizer. E que isso, mano? Chegou o policial aqui. Calma aí, não precisa fazer nada comigo não, moço. Quer saber? Eu vou entrar no carro aqui, ó, e simplesmente vou embora, mano. Vou meter o pé daqui, senão o policial vai querer me prender aqui e tudo mais. E a garota entrou aqui no meio do caminho. Deixa eu ver aqui se tem alguma casa pra esse lado. E parece que não tem nenhuma casa pra cá. O pessoal tá simplesmente sem casa nenhuma aqui, mano, no jogo. É, pelo visto, eu consegui pegar todas as casas aqui. Até que foi bem fácil, sendo bem sincero, gente. Em alguns vídeos passados, eu já mostrei pra vocês como ficar invisível. Só que eu descobri uma maneira muito melhor. E olha, uma maneira muito boa de ficar invisível aqui, cara, é colocando esse avatar aqui de mosquito. E
Eu não lembro se ele é de graça ou se ele é barato, mas olha só, cara, ele é muito pequenininho. Só que se você diminuir o tamanho, ele fica menor ainda e ninguém te vê. Inclusive, tem como você se disfarçar. Então, se você quiser pesquisar algo aqui pra se esconder, você consegue. Olha só, me diz se eu não fico escondido. Se eu estiver aqui no Brickhaven, vocês perceberiam que sou eu bem aqui? Olha só, cara, isso é quase impossível. Por isso, eu vou usar esse avatar aqui em alguma casa e vamos ver se a pessoa vai me achar. Cara, olha só, eu encontrei uma casa bem aqui, mas eu posso entrar devagar porque parece que ali tem uma menina dentro. Deixa eu ver. Olha, cara, ela tá parada ali. Eita, parece que ela se mexeu. E, mano, ela tá subindo aqui as escadas, pelo visto. Acho que tá tranquilo aqui pra eu entrar. Acho que eu vou me esconder bem aqui na frente. E, nossa, cara, bem na hora ela passou aqui na frente. Só que pra ficar mais legal, como ela não tá me percebendo aqui, eu vou fazer o seguinte, cara. Eu vou começar a colocar uns efeitos aleatórios aqui, ó. Tipo luzes e tudo mais. Vou colocar aqui também um fogo, né? Só pra ficar brincando aqui. E a garota desceu e disse: ei, quem colocou o fogo aí? Mano, agora ela tá simplesmente apagando o fogo. Agora ela sumiu aqui, ó. Ela tá olhando isso aqui. E, ah, não, cara. Ela simplesmente tirou a luz que tava aqui. Tá, agora eu vou aproveitar que ela entrou ali dentro da garagem e vou me esconder bem aqui. Ela disse: haha, já te achei. Que isso, não? Não acredito, velho. Ela simplesmente me baniu aqui da casa. Mano, como que ela me achou, velho? Eu pensei que ela nem tinha me visto. Mas enfim, gente, essa é uma maneira muito interessante de vocês poderem se esconder e ficar invisível. Então agora eu vou fazer o seguinte: parece que ali tem um gatinho. Eu não sei se ele tá dentro ou fora da casa. Eita, mano, ele tem um cara. Eu vou invadir a casa dele. Será que ele vai me ver aqui dentro? Galera, eu acho que ele me viu, cara. Eu vou ficar bem escondido bem aqui. Calma, calma, deixa eu diminuir meu tamanho. Ele viu que eu entrei aqui dentro, mas será que ele sabe que eu tô aqui? Eita, ele tá me procurando aqui e ele não me viu. Ah, ele me viu, socorro, socorro. Parece que ele baniu outro garoto ali, mas ainda não me viu, cara. Tá muito bom isso. Quer saber? Eu vou tentar pegar o cofre dele aqui, mano. Calma, cadê ele? Consegui, consegui abrir essa parte aqui do cofre dele e agora é só pegar aqui. Consegui pegar o dinheiro, velho. Agora é só escapar. Foge, foge, foge. Eita, mano, apareceu o Batman aqui agora. E eu simplesmente consegui pegar todo o dinheiro. Espero que o Batman não venha aqui tentar me atacar, né, cara? Só porque eu peguei o cofrezinho aqui bem rápido. E ainda vou pegar aqui, ó, o carro desse cara. Adeus. Peguei aqui o carro dele, mano, e eu vou embora. Eu tô invisível dentro do carro, cara. Não, nem dá pra me ver direito aqui. Agora eu vou mostrar pra vocês os comandos secretos que tem aqui no Brickhaven. E o primeiro que a gente tem é o barra Whisper, que a gente pode colocar o nome de qualquer jogador aqui. E a gente vai mandar uma mensagem privada apenas pra ele. E assim ninguém mais do servidor poderá ver. Outro comando muito interessante que tem, se você vir aqui no chat e colocar barra version, ali apareceu esses números aqui. Parece que é a versão aqui de alguma coisa do Roblox. E a gente pode ver ali, né, o nome Lua. E eu pesquisei isso e parece que é basicamente o script do Roblox. Foi assim que ele foi feito, com esse tipo de código de programação. É, eu não sei muita coisa sobre programação, mas é algo muito louco isso. E a gente também tem um comando muito estranho, que é o barra console, que quando a gente digita ele, olha só, ele simplesmente aparece toda essa data aqui muito estranha, com vários gráficos, texturas, sei lá, são umas coisas muito estranhas aqui. Eu não entendo nada que fica escrito. Cara, se alguém estiver enchendo o saco de você no jogo, te mandando mensagens toda hora, você pode vir aqui no chat e simplesmente digitar o comando barra multi e o nome da pessoa. Porque quando ela digitar, vai simplesmente estar silenciada e você não vai ver mais nenhuma mensagem que ela mandou. Mas olha, tem alguns comandos que eu quero testar com você. Aparentemente, se a gente digitar barra explosão aqui no chat dessa maneira, a nossa casa vai explodir. Eu vou testar em 3, 2, 1 e foi. E eita, cara, realmente está explodindo tudo aqui. E dizem também que se a gente colocar barra green sky, que é basicamente céu verde, e a gente colocar aqui, o céu vai ficar todo verde. Vamos ver. E nossa, realmente ficou verde. E se a gente digitar barra darkness, fica tudo escuro. Vamos ver. E nossa, realmente ficou tudo escuro, galera. Funcionou. Eu tô só brincando, gente. Isso aqui é só algumas regras que a gente pode mudar aqui nas configurações do servidor. Então, se eu quiser vir aqui, eu posso deixar escuro ou até mesmo céu verde. E pra quem quiser fazer isso, cara, é só entrar no servidor VIP. E pra fazer essa explosão, tem que ter a Game Pass em desastres naturais. Mas agora, vamos pra algo que eu quero fazer desde o começo desse vídeo: comprar a Game Pass de admin. E olha, agora, eu acabei de entrar aqui no jogo, que é o Brickhaven de admin. E eu vou testar aqui os comandos dele. Eu vou tentar voar aqui e olha só, cara, com um simples comando, que é o barra fly, a gente consegue voar aqui por todo o mapa do Brickhaven. Olha só isso. É muito legal. E ainda tem música
aqui várias outras coisas. Tem até como a gente explodir. Deixa eu tentar aqui me explodir, vamos ver. Eita! Cara, eu simplesmente morri aqui. E olha, aqui tem vários comandos pra usar. Tem até como eu ficar invisível. Deixa eu colocar aqui, invisible, pronto. E olha, mano, ninguém consegue nos ver, cara. Eu tô simplesmente invisível. Se eu colocar o comando visible, deixa eu ver se eu vou ficar visível. E olha, fiquei invisível mesmo. Será que tem como eu aumentar meu tamanho? Eu vou tentar, deixa eu colocar aqui size e vou colocar 10. E, eita, mano, eu simplesmente aumentei o meu tamanho. Fiquei gigante aqui agora. Dá até pra lançar um nuke aqui e matar todo mundo por 40 Robux. E é o que eu vou fazer, toma, vamos ver. Mano, calma, calma, simplesmente apareceu que eu lancei aqui a bomba. Será que vai cair isso mesmo? Deixa eu ver. Eita, mano, lá vem, é muito grande. Que é isso, velho? Tá caindo, nossa senhora, cara, isso aqui vai matar todo mundo. Será que eu ainda consigo fugir? É, não dá pra fugir, cara, todo mundo aqui no jogo morreu. Eu acabei simplesmente bugando o jogo. E olha só o tanto de gente que spawnou aqui depois que morreu, cara. Muito legal, tem até como congelar outras pessoas. Deixa eu ver o nick aqui dessa menina. Vou colocar aqui, ó, freeze. E assim eu vou poder congelar ela. Vamos lá, foi. E olha, realmente congelou. Mas será que eu consigo colocar velocidade pra mim? Deixa eu colocar 1000 aqui de velocidade. E eita, agora eu tô com muita velocidade, gente. Olha só quão rápido eu estou agora. Mano, que é isso, cara? Simplesmente inexplicável. Eu consegui usar os comandos de admin aqui no Brookhaven, cara. Muito legal.